Olá, queridos alunos! Olha só, está observando aqui como seria o modelo geocêntrico hoje, na atualidade, né? Poxa, eu estou aqui na Terra, no planeta Terra, e so... o geocentrismo diz que nós somos o centro do Universo. Olha só, cara, que legal, né? A pessoa, todos o Universo, né? todos os corpos celestes, todos os planetas, olhando para nós como centro. Nossa, que status, né? Maravilhoso isso! Porém... Isso foi quebrado com né? Galileu, Galilei e outros. É o heliocentrismo, né? o sol está no centro de tudo. Amanhã cedo nós estamos olhando para aquele sol maravilhoso. Né? Aqui em Rondônia, no nosso estado, né? o sol ele é muito caliente, né? ele tem muitas peculiaridades, questões de calor, de temperatura, etc. O clima é né? maravilhoso. Vamos lá agora para a nossa revisão, olha aí. O que, que nós temos lá? ciência antiga, né? Filosofia e ciência, né? Qual a relação dela? Na antiguidade gregos os filósofos falavam em dois níveis de conhecimento: o doxa, né? que é a opinião ou senso comum, e a episteme que é ciência. Vimos também nas civilizações mais antigas do Egito, Índia, né, China, que eram conhecidas diversas propriedades geométricas que visavam o quê? Aplicação prática, ou seja, a ciência prática. Vimos também que foram os gregos pré-socráticos, né? antes de Sócrates, por meio de demonstrações racionais, desenvolveram a geometria de forma puramente abstrata. E a medicina passou por um semelhante processo tá? Aqui, ó, de racionalização da prática com Hipócrates de Cos. Platão e geometria de teorias cosmológicas. A concepção científica de Platão baseia-se na teoria das ideias. Sempre, né? O propósito de Platão é elevar o conhecimento da simples opinião, senso comum, doxa, até a ciência, tá? Que é a episteme. Lembra aqui que nós falamos lá na corrente de pensamento que é o empirismo, né? É o, o criticismo. O criticismo ele quer investigar, sair da opinião. O conhecimento verdadeiro através da dialética. Porque a dialética é assim, ó, tese que é o assunto, antítese, né, que é antes, e a conclusão que é a síntese. A matemática é fundamental para tornar o possível conhecimento, porque descreve realidades não sensíveis, segundo Platão. Já na geometria a figura sobre a qual raciocinamos não depende da figura sensível que representa, ok? Vimos aqui o exemplo da bola e o círculo. E o Aristóteles, o que, é que ele deixou né? física e na astronomia? Ele valorizou a observação e aperfeiçoou a lógica. Ó. Temos uma aula de lógica né? instrumento intelectual para garantir o rigor da argumentação. Além do mais o termo físico traduzido por física significa natureza metafísica de Aristóteles ele explica que o movimento é a transição do corpo que busca estado de repouso no seu lugar natural na astronomia ao associar a perfeição ao repouso a cosmologia grega desenvolveu o que uma concepção estática o universo é finito e a terra está no centro Aí, ó, estamos parados, né, o centro. De onde viria o movimento inicial, então? Para Aristóteles, é o primeiro motor, chamado de motor imóvel. Na Idade Média, ele ganhou esse nome com Tomás de Aquino, ok? Alexandria e a escola helenística. Quando a Grécia foi conquistada pelos macedônios, teve um processo de interação pelos helenismos, né? Ao expandir as fronteiras do império, Alexandre o Grande levou a cultura grega para pontos longínquos, né? grandes distantes. E Euclides, quando se refere à geometria, com a obra Elementos, sistematizou o conhecimento teórico, dando-lhe fundamentos ao estabelecer os princípios de quê? Da geometria, os conceitos primitivos e postulados. Já o Arquimedes é mecânico para defender Siracusa, ó, no âmbito da mecânica, ele das questões da guerra, ó, ele criou isso aqui, ó, mecanicamente, cataputas, né? Eles uma bola de fogo, né, bola de, de ferro, ou de pedra e colocava o pincho, queimava e lançava, alcançava os navios, etc. Agora, pessoal, vamos lá, faça a atividade. Olha aí, vimos a revisão, né? Agora Vamos lá? Ó, é fácil. Quatro perguntinhas vocês vão já responder. E daqui a pouco a gente volta, tá? Boa atividade. Vamos lá. Oi, oi! Qual foi o combinado? Eu fazer uma revisão, né, a visão pequena, e vocês responder a atividade, né? O combinado foi esse. Conseguiram? Vamos lá? Qual é a primeira questão? Olha aí, Tirando dúvidas, questão número um: no Egito, os funcionários do faraó, olha só, falamos um pouco do Egito na aula, certo? Sabiam dividir as terras após refluxo das cheias do Nilo? O que supõe conhecimento de quê? De geometria. Sabiam de fazer essa divisão? Além dos agrimensores, né, egípcios? Também hindus, ó, chineses, de épocas mais recuadas, né? já distinguiam diversas propriedades geométricas, mas sempre visando a aplicação prática, sempre para aplicação do dia a dia. Agora, a pergunta é, daquele contexto, né? quem foram os primeiros a transformar o conhecimento empírico em demonstrações racionais, e desenvolveram né, a geometria de forma abstrata. Quem foi? Quem foi? Os... Ó, pergunta aqui. Ó. Primeiros. Será que a, a letra A, os astecas? Ou B, os maias? Ou C, os incas? Ou D, os gregos pré-socráticos? Ou E, os romanos? Presta atenção no. Não... Né, ó, lá no contexto nós falamos sobre os egípcios. né? Mas quem foram os primeiros a transformar o conhecimento empírico em demonstrações racionais? Ou seja, sistematizou, anotou, criou livros, né, teorias. Os egípcios faziam né, na prática, mas não tinha nada anotado. Qual foi desse grupo aqui? E aí, tá fácil, não tá? Pergunta aí do professor de física. Vamos lá! Faz aí uma observação para os universitários. Qual é? Então, quem optou pela alternativa? Olha lá. Gente, foram os gregos pré-socráticos. Então, de maneira racional, fizeram demonstrações, né? Transformaram né, pela experiência em... Eles anotavam, né? Fizeram livros e etc. Aí, depois, os pensadores, posteriormente, pegavam essas ideias, esses estudos, para. Aproveitar nos seus formulações de conhecimento, questão 2: a teoria das ideias também costuma ser estudada em seus aspectos epistemológicos, né, que é conhecimento, como teoria do conhecimento. Aqui, nessa doutrina, Platão propõe que conhecer a verdade implica um processo de passagem progressiva do mundo sensível, das sombras, né, para o mundo das ideias, racional. O conhecimento para ser autêntico deve ultrapassar a esfera das impressões sensoriais, ok? Tem que ultrapassar. O plano da opinião e penetrar na esfera racional da sabedoria. O mundo das ideias, de Platão. Para atingir esse mundo, o ser humano não pode ter apenas amor às opiniões. Ó. Filodoxia, né? Precisa possuir amor ao saber. Filosofia. Na entrada, vocês perceberam? Olha só, a nossa nova entrada né, da aula de filosofia tem lá as, as palavras, né? Reflexão, opinião, crítica e amor, né? Amizade ao saber, sabedoria. Então, a filosofia significa isso, amor à sabedoria. Ou amizade à sabedoria. Pra Aristóteles que falou sobre o amor, é gostar de aprender, né? Então, vamos lá para o cerne da pergunta, ó. O método proposto por Platão para realizar essa passagem ó, e atingir o conhecimento autêntico, a episteme, é qual é o método? Petra A é o da mônia, né? B, a dialética? Ou C, a metamorfose, reitas, que é a biologia, né? Ou D, a tese, títese e síntese? Será? Oi, análise empírica? Qual seria a resposta adequada aí? A palavra em si, tá? Qual o método, na passagem? Como que ele faz para atingir essa episteme, o conhecimento? Qual a alternativa você optou? E aí? Qual foi? Então, a alternativa correta é a? Professor presencial, manda para gente aí. Olha lá, olha lá a resposta. Qual? Aí, ó, dialética, gente, tem que ter um diálogo, né? Sempre conversando com o conhecimento. Tá errado, tá isso, tá aquilo e etc. Então é nessa perspectiva que vai aprendendo, né? Vamos lá! Agora se liga no Enem, gente. Ó, o quadro se liga no Enem, todas as disciplinas têm. Olha, eu rimei, não é verdade? Vocês terão questões que já caíram no Enem, de cada disciplina. E questões paralelas, aquelas que vão na linha de pensamento do Enem. Por quê? A partir daí vocês vão se familiarizar. É como nós estamos. que o Enem é dessa forma, dessa maneira. Estamos apresentando para vocês como funciona o né? contexto de aprendizado de resolver as questões do Enem. Aí vocês vão. Ó, se familiarizar, chega lá, ó. Esse Enem aí já conheço há muito tempo. Desde o primeiro ano que as disciplinas de filosofia da mediação tecno tecnológica do estado de Rondônia me apresenta aí, ó. Então já estou familiarizado. Vou ler, interpretar e gabaritar, na é verdade? E qual é a nossa questão de hoje? Olha lá. Ó, o Enem de 2012, gente. Adaptado. Sofreu algumas adaptações, né? Pode-se viver sem ciência? Olha aqui, gente. Pode-se adotar crenças sem querer justificá-las racionalmente? Olha. Pode-se desprezar as evidências empíricas? Não é a pergunta, mas são afirmações. Tá? No entanto, depois de Platão e Aristóteles, depois desses dois carinhos aqui, ó, nenhum homem honesto pode ignorar uma outra atitude intelectual foi experimentada a de adotar crenças com base em razões, evidências e questionar tudo a mais fim de descobrir o seu sentido último. interessante, né? Agora a questão, né? A pergunta em si, o que, que ela está querendo, né? Ó, Platão e Aristóteles marcaram Profundamente a formação do pensamento ocidental, que nós estamos hoje, né? O do ocidente. No texto, lá no texto, né, é ressaltado importante aspecto filosófico de ambos os autores. De quem? Desses dois. Que, em linhas gerais, refere-se que... Veja bem, o que, que se refere o texto lá? Só para voltar, ó. Pode-se dizer que a ciência, né, pode se adotar a crenças sem querer justificá-la racionalmente, pode -se desprezar as evidências empíricas. No entanto, depois de Platão, nenhum homem honesto pode ignorar que uma e outra atitude intelectual foi experimentada: a de adotar crenças com base em razões e evidências e questionar tudo mais a fim de descobrir o seu sentido último. Então, será que eles estão se referindo à adoção de experiência do senso comum? como critério da verdade, ó, a palavra, nós vimos, né, a doxa, pretensão de a experiência legitimar por si mesma a verdade, será? Experiência por si só já diz que é a verdade em si. Ou seja, compreensão de que a verdade deve ser justificada racionalmente, ó, aqui está racionalmente, né, aqui está do senso comum. As duas, né? D. Defesa de que a honestidade condiciona a possibilidade de se pensar a verdade. A questão da honestidade, da moral, né? da ciência. E. Incapacidade de a razão confirmar o conhecimento resultante de evidências empíricas. Aqui é pela experiência. Né? Qual é a alternativa correta? E aí, pessoal, responderam? Tá fácil? Vamos lá, manda a resposta aqui para o professor Hélio. Professores presenciais, fiquem atentos nas respostas. Essa é de grau médio, não é difícil, mas também não é fácil, tá? Vamos lá. Então, quem optou pela alternativa? C, gente. Ó. Os dois, né? O texto em si fala. Refere-se que a compreensão de que a verdade deve ser justificada de maneira. Racional, tá aqui, ó, e nunca o senso comum, né? Porém, nós falamos anteriormente em aulas que o senso comum deve ser respeitado em si, porém, não é ele o todo, né, da forma de conhecimento. Agora, alternativa 4, discursiva. Vamos lá, essa é extensa, hein? Vamos ver quem acertou. Quais foram as contribuições de Euclides e Arquimedes para o helenismo? Nossa, essa tá professores presenciais. Já tô até vendo aqui o conteúdo, né? O, a quantidade de escrito no caderno. Aí ser uma folha quase toda, né? Mas é legal, gente. Só porque quando você for destacar alguma teoria que eles falam, não aquele pensador ele falou dessa teoria. Que só porque eles criaram uma teoria já na antiguidade, você acha que elas não estão essas ideias não? não estão envolvidos no nosso cotidiano, então, sim, é só fazer essa análise, essa ponte de conhecimento antigo com o nosso atual, ok? Vamos lá entender. Então, a resposta correta é... Euclides, e a ge... é na questão da geometria, tá? Ó, Euclides, ele deu contribuição para a geometria e Arquimedes na mecânica. Com a obra Elementos, o Euclides, ele sistematizou o conhecimento teórico análise nem né, escreveu etc dando-lhe os fundamentos de ao estabelecer princípios né da geometria os conceitos e os postulados então tá aqui ó aqui eu queria dizer sistematizou o conhecimento teórico e o que que fez o arquimedes ele numa questão da, de defender a sociedade né pelos romanos ele fez engenhos mecânicos, as cataputas, incendiados. Na, é, a partir daí, incendiava navios né, dos inimigos, em grande... sistema grande alcances, né? Distância grande. Ele transpôs seus artefatos da dimensão puramente técnica, ó, ou pra, para a especulação teórica e científica. daqui, ó. Viu? Que a ciência, se ela começa pela teoria, depois para a prática, Ó, esses dois se ligam. As especulações passaram, né? questões teóricas e científicas, para estabelecer o princípio da, né? Dos princípios fundamentais da mecânica. Então, as duas contribuições dos dois para as ciências, né? para o helenismo nesse ponto. Então a nossa aulinha foi essa. Porém, olha aí. Porém, gente, não acabou ainda. Temos o quê? Temos um material complementar, recheado né, de contexto sobre ciência para vocês aprenderem. Olha lá. Ó, é um material complementar de hoje. Temos o artigo sobre ciências na Grécia Antiga. É um texto, ok? Vocês vão pegar nesse link aqui. Ó. E adentrar mais no âmbito do conhecimento. Veja bem. Sempre estamos aqui, eu, professor Luciano, dando incentivos para vocês não ficarem apenas, apenas aqui nesse conhecimento. Não precisa acreditar em nós, entendeu? Quanto ao contexto, né? de aprendizado. Vão além. Estamos andando o caminho aqui, ó. ó. esse mundo, ó, o planeta Terra, ele é finito, né? Ele tem uma infinitude. Tem gente que até que dá a volta ao mundo, ou seja, pelos oceanos, ou seja, pelo pelo ar, né? Aí ele é finito, então abrace ele, ó. Pega e abrace esse mundo aqui, ó. Você tá aí, ó. Esse mundo tá aí para você se, se destacar nele. Então, abarque esse mundo para você e aprenda. Vai pegando aquilo que você gosta para o seu aprendizado. Começa por aqui, pelas ciências antigas da Grécia. Então, pesquise, né? Vai além dessa aula e vai contemplar e somar mais o seu sua gama de conhecimentos. No âmbito da filosofia e de outras disciplinas, ok? Que não é só a filosofia ensina, si, né, Que vocês vão aprender a vida, né? Do seu dia a dia mais. Outra disciplina, porém, colocar ela interdisciplinar, né? O conhecimento geográfico, filosófico, sociológico, de arte, matemático e histórico, etc. Vai compor, né? A sua gama de conhecimento, ok? A sua vida. Um grande abraço e até a próxima. Tchau, tchau.